amigos aqui do canal Edson Trabalho, aquele muito obrigado a todos vocês. Fique ligadinho no canal Trabalho. O mínimo que eu peço a você é você ser inscrito no canal e ativar o sino de todas as notificações, que assim que eu fizer um vídeo novo, você vai ser notificado. O seu X Plus está com tela preta? Isso aí. Está com tela preta o seu X Plus? Fique ligadinho nessa solução que eu vou falar com você. E o próximo vídeo nós vamos fazer junto, te mostrar como que vai ser feito esse próximo passo para que você possa resolver a questão da tela preta. Simples, fácil e objetivo. Fique ligadinho, gente. Então inscreva-se no canal, ative o seu sino e vamos que vamos. Quer comprar o servidor privado anual por R$50, um ano de CS? Chama no WhatsApp, que vai ficar aqui abaixo também, no primeiro comentário fixado. Beleza? E esse problema que está acontecendo com várias pessoas que têm X Plus. Eu creio, se não aconteceu contigo, ainda vai acontecer, tá, gente? Vamos lá. Aparecendo a tela aí ao lado, eu estou com o X Plus aqui, você está com ele dessa forma. Ele está ligado, perfeito. Mas quando você aperta o botãozinho casinha, como todo mundo conhece, casinha, né? Que é a parte ali da launcher, né, principal do seu receptor, quando você aperta a casinha do seu controle remoto, né, que é o menu, a casinha, ele volta e nem vai para frente e nem para trás, fica aquela coisa, aquela tela preta, da mesma forma que você está vendo no vídeo aqui ao lado, tela preta, e você deseja resolver esse problema, você quer resolver essa situação. Qual é a solução para esse problema? Você pode observar que está tela preta, não obedece de forma nenhuma. O que aconteceu aqui foi ele dar erro na launcher. Aí ele, o que aconteceu? Você teve que aparecer mensagem e fechar o aplicativo. Aí ele costuma abrir de novo. Se a mensagem aparecer e você cancelar aquela mensagem, ele fica fixo nessa tela preta aí e fica complicado. Por mais que você aperta a casinha do seu controle remoto, não vai para lugar nenhum. Pode apertar à vontade, não vai. Beleza, galera? E Edson, qual a solução você indica eu e outras pessoas estar fazendo? Bom, primeiramente, vamos ao que interessa. Tela preta, não consegue resolver. Vem comigo que eu vou ensinar você no próximo vídeo, passo a passo. Mas antes disso, eu vou te falar, que talvez eu falando, você vai conseguir resolver. E no próximo vídeo, vamos fazer na prática. Prática, né? Prática, é isso mesmo. Tá aqui, um botão reset e update. A maioria das pessoas vai imaginar que seria o botão reset. Outras já viram os meus vídeos e sabem que faz o reset nele pelo botão update. Botão update, reset. Pega um palito de dente, enfia aqui dentro, aperta e segura e coloca a fonte. E faz o passo a passo que eu tenho no meu canal aqui embaixo, dentro da playlist da X Plus. Edson, eu não vou procurar a playlist, vou guardar o próximo vídeo. Então, já, esse vídeo até saiu. Assim que você ver esse vídeo, o outro já vai estar programado para que você possa assistir ele também. Então, quando eu coloco um vídeo um atrás do outro assim, eu não deixo eles longe, dias um do outro, porque para não ter problema. Então já está programado para que você possa assistir e acompanhar com a gente aí, aqui no canal Extra Bike. Beleza? Tô aí. Tela preta. Você faz o reset, reconfigura o seu receptor, que eu tenho a certeza que vai funcionar. Mas como eu fiz um vídeo anterior também falando sobre essa box, é essa fonte de alimentação. Às vezes essa fonte ela não deixa o aparelho reiniciar ou não deixa o aparelho ligar. Então efetua uma troca de fonte, mas usa-se uma fonte 5 volts e 2 amperes. Toda vez que você for comprar uma fonte de alimentação para o seu receptor, uma fonte de força para o seu receptor, antes de mais nada você vai e busca as informações da sua fonte para que você possa comprar uma fonte igual às especificações da sua fonte. Tem que ser igual. Se for 5 volts e 2 amperes, põe 5 volts e 2 amperes. Se for 5 volts e 1 ampere e meio, põe 5 volts
e uma pele mesmo. Se for 9 volts, coloca 9 volts. Então fique ligadinho no canal Edson Trabac, que você aprende de verdade. Vamos ao próximo vídeo. No outro vídeo, eu vou ensinar você na prática. Erro de código e erro de tela preta. Vou fazer os dois vídeos, a solução para os dois problemas e vários outros problemas em um só. Fique ligadinho no canal. Até o próximo vídeo. Muito obrigado e show!